bem-vindo a mais um vídeo. Agora que você já fez o apontamento do DNS para o seu serviço de hospedagem, você vai digitar no navegador o endereço do seu domínio e ao final você vai digitar cPanel. É dessa forma aqui. E vai dar um enter. Se você fez o apontamento certinho, você vai vir aqui agora, você vai digitar o seu nome de usuário que você registrou quando contratou o plano de hospedagem. E aqui a sua senha também que você registrou na contratação do plano de hospedagem. Eu vou deixar essas informações ocultas, mas aqui eu vou digitar meu user e minha senha. E eu vou entrar. Lembrando que nós já baixamos o WordPress na versão PTBR. Eu vou deixar o endereço do site por baixo do vídeo. E eu já separei ele aqui em uma pasta, tá aqui nessa pasta. Agora eu vou vir aqui em gerenciador de arquivos. Lembrando que tem duas pastas, gerenciador de arquivos Legacy. Você vai clicar em gerenciador de arquivo, somente gerenciador de arquivo. Você vai dar um clique. Vai aparecer empreendedorevangelico.com. Isso no meu caso, no seu caso vai aparecer o seu domínio. Se não aparecer, você clica aqui, mas como só tem um domínio, você está criando seu blog agora, então você vai selecionar o domínio desejado. Aqui está marcado a opção Web Raiz e você vai agora clicar em ir. Você vai ser redirecionado para uma tela como essa. Nós estamos na pasta raiz do nosso servidor, que é public underline HTML. Agora, o que nós vamos fazer é upar o arquivo do WordPress, a pasta que nós baixamos, o arquivo zipado. E você vai procurar por essa opção, fazer upload, e você vai dar um clique. Você vai ser redirecionado para essa janela aqui e você não mexe em nada, absolutamente nada. Você vai vir aqui nessa opção, escolher arquivo. Eu não sei, no momento que você vê esse vídeo, se essa tela vai estar dessa mesma forma, mas eu acredito que sim. Então você vai escolher aqui, escolher arquivo, você vai dar um clique. E você vai vir na pasta onde você salvou o arquivo. No meu caso foi aqui. E eu vou dar dois cliques. Note que é um arquivo pequeno, o tamanho é 6,68 MB, menos de 7 MB. Você dá dois cliques. E note que aqui abaixo ele começou a carregar. Então vamos aguardar o carregamento. Note aqui o processo está carregando. Eu vou dar um pause enquanto carrega e depois nós continuamos. Pronto, como você pode ver aqui, já foi carregado e aqui aparece o nome completo. Então agora você só precisa clicar aqui em voltar a home. Você vai clicar nessa opção e o arquivo WordPress. Ele já está aqui dentro, lembrando que estamos dentro da placa da pasta raiz public underline HTML. Quando você clica lá em retornar, vem para cá. Agora o que você precisa fazer é dar um clique aqui com o botão direito do mouse e depois você vai clicar em extract para extrair tudo dentro dessa pasta. Então você vai clicar aqui extract. E
Depois que você clicar em Extract, note que vai ficar dentro da pasta public underline HTML. E aqui vai ter esse nome aqui, ó. WordPress, e mostra toda essa extensão. Como você pode ver aqui, nós vamos extrair dentro da pasta public. Se tiver mais alguma coisa aqui, você clique em apagar. Agora extrair. E note que a extração ela é bem rápida. Agora você já pode clicar em close para fechar. Agora o que nós vamos fazer é o seguinte: nós vamos pegar o arquivo que nós subimos, que é esse aqui do WordPress e toda essa extensão, e nós vamos excluir. Seleciona ele, lembrando que esse aqui é o arquivo zipado que nós acabamos de subir. O que nós extraímos foi essa parte daqui. Então você marca aqui o arquivo zipado com toda essa extensão que nós subimos e vem aqui nesse xizinho e clica em excluir e deleta. Pronto, deletamos. Agora nós vamos aqui, né, nessa pasta, nós vamos dar dois cliques aqui nessa pasta e note que todos os arquivos estão dentro da pasta WordPress. E se você instalar dessa forma, o que vai acontecer é que o seu blog vai ser instalado em um subdiretório, vai vir o seu endereço de blog barra WordPress. Não é isso que nós queremos. Então, o que é que nós vamos fazer aqui agora? Nós vamos subir um nível. Me ver, você vai selecionar tudo. Basta você clicar aqui no arquivo de cima e você clica no de baixo apertando o Shift para selecionar tudo. Depois você clica aqui com o direito e você clica aqui em mover. Só lembrando, relembrando. Você seleciona tudo, depois você clica e vem aqui. Você clica com o direito e vem aqui em mover. E agora, nesse mover, o que você vai fazer é apagar a extensão WordPress, somente a extensão WordPress. Você deleta e deixa o barra. Tem que ter o barra aqui. Aí vai ficar dessa forma: public underline HTML e tem o barra. Agora você vai e clica em mover file. Pronto. Tudo foi movido para a pasta public, que no caso é essa pasta aqui. E agora, essa pasta aqui, que é a pasta WordPress, ela está vazia. Como você pode ver, ela está vazia. Então você clica aqui em voltar e você marca a pasta WordPress, porque nós já tiramos todos os arquivos de dentro dela. E agora você vem aqui e clica em excluir ela. Somente a pasta WordPress que está vazia, você clica em deletar. Bom, nessa parte aqui nós vamos finalizar. Essa parte você aprendeu a como subir o arquivo WordPress para o seu serviço de hospedagem e descompactar. No próximo vídeo nós vamos para a segunda parte da instalação, que vai ser a criação do banco de dados e finalizar a instalação do WordPress. Então eu aguardo você no próximo vídeo.